A linha BTX Organic, disponível em dois tamanhos, 300 gramas e 1 quilo, ela promove redução do volume, hidratação intensa, recupera fibra capilar e sela as cutículas. Temos também disponível a linha matizadora, com pigmentos violeta, ela promove a reestruturação dos fios e a matização. Sem formol, a linha usa ácido Sterlize para auxiliar no alisamento da fibra.